uma dança sensual. É uma atividade completa, que requer muita força, equilíbrio e flexibilidade. Por isso, viemos até a Escola Internacional de Pole Dance. Vamos conversar com a Alessandra Telles, que sabe muito sobre o assunto. Ale, tudo bom? Olá, tudo bem? Ale, conta pra gente um pouquinho como que surgiu o pole dance. Então, o pole dance, a gente tem duas vertentes. Ou ele veio do Malakambi, que é uma tradição da Índia que os homens praticam, como se fosse uma Olimpíada lá, só que somente os homens podem praticar isso. Ou veio também das caravanas antigas, na época dos teatros. As mulheres, elas queriam chamar a atenção dos homens, subiam em cima dos caminhões e ficavam lá nos troncos de madeira, fazendo alguns malabarismos, e aí a gente veio com essas duas ideias, essas vertentes do pole. Interessante. Lá na Índia só homem? Infelizmente, na Índia só os homens podem praticar e também as crianças, mas só do sexo masculino. E aqui no Brasil, quem que pode praticar o pole dance? Então, o pole hoje em dia a gente tem na escola alunos de 8 a 60 anos praticando, tanto as mulheres quanto também os homens. Não tem uma idade mínima para começar? Hoje em dia a gente tem inclusive o Poly Kids, né? Que é, tem os campeonatos, teve lá fora. Então a gente já vê crianças, eu tenho alunas a partir de 8 anos, mas você vê às vezes menininhas de 5, 6 anos praticando pole. O pole dance pode ser considerado um esporte? Pode sim, a gente tem uma petição no mundo todo para que ele se torne uma modalidade olímpica. A gente tem inclusive uma brasileira, que é a Rafaela Montanaro. Ela é bicampeã mundial de pole dance fitness. Infelizmente hoje ela mora nos Estados Unidos, porque lá tem um pouquinho mais de apoio sobre o pole dance, mas tem sim. Legal. E você, como que começou a fazer o pole dance? Eu vi um vídeo, me apaixonei pelo pole, e aí, como não tinha muita didática aqui no Brasil ainda, na época que eu comecei, eu fui para Londres. A minha professora foi a primeira campeã mundial de pole dance, e aí lá eu me especializei com ela. Que legal. Quais benefícios ele traz pro corpo? Então, o pole, ele é uma atividade maravilhosa, completa, além de trabalhar a sensualidade, autoestima, trabalha muito a força, isometria, flexibilidade, tudo isso engloba o pole dance. E para começar, já precisa praticar algum tipo de dança, ter um certo nível de flexibilidade ou não? Não, o pole, você pode entrar aqui nua e crua, e aí conforme você for praticando, você vai ganhando força. Durante as aulas, a gente vai trabalhando flexibilidade, alongamento. Então isso é de acordo com o que você vai praticando, você vai melhorando. Legal. E qual que é a roupa ideal para poder fazer as aulas? Todo mundo pensa e olha, fala, não, elas estão querendo se exibir porque estão de shortinhos e top, como você vê as meninas. Mas o pole, quanto menos roupa, melhor, porque quanto mais avançado ele vai ficando, mais perigoso e mais a gente vai precisando da pele para estar aderindo na barra. Você pode me dar umas aulinhas pra gente? Posso, vamos lá com a gente. Vamos lá então. Curtiu, é só vir aqui na Escola Internacional de Pole Dance e começar a praticar. Se eu fosse você, não perdia tempo. E aí, qual atividade faz você se sentir melhor? Conte aqui nos comentários e não deixe de acompanhar a gente no supermulheres.tv.